ao nosso AP 404. Hoje a gente vai falar da nossa geladeira Brastemp 375 litros. Essa geladeira nós conseguimos comprar ela na OLX, na mão de uma madame aí. Ela comprou essa geladeira para a gourmet dela e, segundo ela, não combinou com o piso. E aí nós conseguimos comprar ela embalada, na garantia, com manual e tudo. Então pra gente foi uma maravilha. Que bom que ela compre mais coisas e bote lá novo lá que não combine com a área gourmet dela, que eu tô aqui para comprar. Então primeiro eu vou começar com o touchscreen dela, que é bem simples. Pelo preço dela, é uma geladeira bem simples. Aí a gente conseguiu comprar na mão da madame por R$2.000, né? E na internet você vai achar ela por R$2.900, R$3.000. Você vem aqui, aperta, ela vem para a primeira função dela, fria, que gela muito bem, consegue congelar as coisas aqui em cima e gelar embaixo. A segunda função, como aqui em Salvador faz muito sol, então a gente sempre deixa aqui na segunda, né? A terceira, que congela tudo, até os legumes embaixo. A quarta nem se fala. E ela tem o Turbo Freezer, que é 2 minutos, ele fica ativo por 2 minutos. Você vem com a compra, coloca, ativa esse Turbo Freezer, ele vai gelar toda a compra embaixo e em cima, depois ela desativa e volta para o quarto. Aí você ajusta conforme aí o seu gosto. A gente vem aqui na parte de cima, que é o freezer, tem alguns alimentos, ela não faz gelo, nenhum tipo de gelo. Ela gela bastante os alimentos, coloca aqui, já congela. Minha esposa gosta de beber água bastante gelada, sempre bota a garrafinha dela aqui, enche, bota a garrafinha, no instante congela aqui a garrafinha. E aqui nós fazemos a cubinha de gelo, tem 4 cubinhas. E essa parte é a Turbo Freezer, é onde gela mais dela aqui. Aqui você se coloca aqui uma cerveja, uma bebida que você vê no mercado, coloca aqui, rapidinho gela. Tem essa parte aqui, vocês vão colocar algumas coisas. Coloca aqui um picolé, alguma coisa aqui, que gela muito bem também. E aqui a parte de baixo, onde ela vem essas partes aqui na porta, porta tempero, porta legumes, porta ovos. Aqui essa parte aqui. E ainda tem uma partezinha aqui embaixo aqui. Aí ela vem ali com a parte onde você coloca os temperos, sereninha aqui aprontando como sempre nos vídeos. As partes, aqui algumas prateleiras de vidro, são prateleiras de vidro. Aqui ela vem o porta-latas e long necks, que você pode tirar e colocar lá em cima, que já vem um local de você botar. Assim como você pode deixar aqui também, mas não gela tanto como lá em cima. E aqui é o freezer de baixo, onde gela mais, porém não gela tanto como lá em cima, né? Mas também gela bastante aqui. Alguma coisa que você tipo quer tirar do congelador à noite e deixa aqui resfriando, ela vai gelar até de manhã você poder já pegar seu alimento um pouco mais descongelado para preparar. Ela tem essa iluminação na lateral que eu gosto muito, pois pega aqui essa parte. Às vezes a geladeira vem só com a iluminação aqui em cima, só gela aquela parte, só ilumina aquela parte de cima, não embaixo. E aqui ela ilumina tudo, na lateral inteira. Você consegue abrir ela à noite, iluminar sem precisar acender a luz. E essa é a nossa geladeira Brastemp 375 litros.